Hey, Takuma, let's hurry up and get this vote started. Well said. Let's get this started then. The heart-racing excitement as the blackened and the spotless face off. It's voting time! Tá gritando. Não! Não é... Não é justo! Ele não... Ele fez isso pra salvar a Maki! Não... Não é possível, ele só... Ele fez isso pra poder impedir que a Maki fosse a culpada! Cara... Posso voltar... Eu posso votar nele, mas... Eu não tenho escolha. Eu não acredito. It seems the voting has finished. Now then, let's see the result. Chosen as the blackened. Will you make the right choice or the dreadfully wrong one? Bem, se o culpado for confessar, então acho que até um idiota consegue acertar isso. Right. O assassino que matou Kokichi Ōma é Kai Tomomota! Todos vocês acertaram! Não sei o que é pior. Isso ou... O fato de eu ter mordido minha língua. Então todo mundo acertou, né? Até o Shuichi e a Maki votaram por mim. Ah, mas que alívio! Oh! Eu sabia que vocês não iriam errar isso. Droga, cara. Tá doendo muito a minha língua. Mas, cara, foi bem difícil agir como Kokichi o tempo inteiro. Digo, claro que ele escreveu a maioria das suas frases, mas... Oh, sério, olha só pra essa enciclopédia. Ele escreveu tudo aqui. Tem um monte de frases alternativas até pra diferentes tipos de eventos se acontecesse. Como ele não teve tempo de escrever aquilo? Mas mesmo assim, eu tive que improvisar também. Não deu pra vocês perceberem, não foi? Provavelmente um monte de fã maluco percebeu, né? Come on, man. Ei, qual é, cara? Não fica tão triste assim. Vocês acertaram, afinal. Tá tudo bem. Por quê? Por que você matou o Kokichi? Você era contra o Killing Game. Então por que você o matou? Eu acreditava que você jamais faria uma coisa dessas. Maki. Ela estava protegendo o Kaito ou acreditando nele? Eu deveria explicar. Mas é basicamente o que o Shuichi já disse. After Kokichi pretended to take the antidote, he gave it to me. I mean. Então ele disse pra eu cooperar no plano dele. Hey! Mano! Mas que plano! Eu estava pensando esse tempo inteiro em um plano pra atacar o Mastermind com a guarda baixa. What? Atacar ele com a guarda baixa? Que diabo você tá falando? Você é o Mastermind! Ah, aquilo era só uma mentira. Eu só fingi ser o Mastermind. What? Fingiu? E vocês todos caíram naquilo. Mas sabe,
Preparei um monte de coisas. Como esse controle remoto aqui. A Mia fez pra mim. E a misteriosa mensagem no jardim, usando Gyonta pra fazer um assassinato. Tudo isso foi preparação pra fazer vocês acreditarem que eu era o Mastermind. Que diabos? Por que você faria tudo isso? O motivo pelo qual eu fingi ser o Mastermind era pra acabar com a porcaria desse jogo da morte! Acabar com ele? Eu achei que se eu mostrasse a desesperadora verdade pra vocês, ninguém iria mais querer sair daqui. Eu achei que isso acabaria com o jogo da morte. Mas ao invés disso, isso aconteceu! Eu vou morrer por causa da Mac! Por que você acha que isso aconteceu? Por que você acha que a Mac tentou me matar? Por que você acha que o jogo da morte tinha que começar de novo? What? Por quê? Oh, man. Que o verdadeiro Mastermind estava tentando provocar isso, eu tenho certeza. Ele fez o primeiro movimento, sem a gente perceber, e cara, graças a isso tudo foi arruinado. Hold on! Verdadeiro Mastermind provocou isso? Então, quem quer que seja, ele também estava provocando as ações da Mac? Uhum. Ele provavelmente tentou me eliminar porque percebeu que eu estava fingindo ser o Mastermind. As minhas ações foram instigadas pelo verdadeiro Mastermind. Mas não pode ser. O motivo pelo qual eu decidi matar o Coquete foi porque eu me lembrei da verdade com a Flashback Light. Could it be... Talvez fazer você se lembrar da verdade tenha sido o que o Mastermind queria. Ele tem razão. O quê? Talvez o verdadeiro Mastermind tenha usado a Flashback Light pra poder fazer o Coquete ser o seu alvo como o remanescente do desespero. Então a Flashback Light foi usada pelo verdadeiro Mastermind como uma armadilha. Ele esperava que o Coquete fosse o nosso alvo quando nos lembrássemos dele ser um remanescente do desespero. Ok. Coquete certamente esperava isso. Por isso que ele falou com o verdadeiro Mastermind. Mas, mesmo assim, isso tudo é muito conveniente pro verdadeiro Mastermind. Pessoa que disse ser um Mastermind, ser um remanescente do desespero. Nós somos todos estudantes da Hope Speak Academy e nossos destinos estão ligados ao remanescente do desespero. Eu jamais imaginei que um destino como esse seria levado ao assassinato do Coquete. Isso tudo foi conveniente demais pro verdadeiro Mastermind. Eu não sabia quanto a Flashback Light. Acho que é outro mistério pra vocês. Enfim, como eu estava dizendo. Então quem é o verdadeiro Mastermind? Quem sabe? Nem eu sei. Mas isso não importa, nós podemos perder. Esse jogo é inútil, a não ser que você vença. Por isso que eu pensei em um plano especial. Quando eu estivesse na beira da derrota, meu plano vai me ajudar a vencer. Eu não tô entendendo mais. Esse é o plano pra acabar com o Mastermind? Bem, não é tão difícil. Kaito, eu preciso que você me mate. Como é que é? O plano era fazer um caso bem difícil em que a vítima fosse desconhecida. Então, fazer o Monokuma pensar que eu era a vítima, pra que então ele errasse. Se ele tivesse definido a McRoe ou o Coquete como um dos culpados, então eu apareceria e a resposta do Monokuma seria inválida. E se o Monokuma tivesse errado, então o jogo da morte acabaria. É por isso que eu estou curioso. O que fez você pensar que terminaria assim? That's right. É, eu
Perguntei o mesmo pro Coquite. Por que ele pensa que o Monokuma iria ligar pra ter errado na sua própria regra sobre quem era o culpado? E foi isso que ele disse. Well, you know. Mesmo que seja o Monokuma ou o verdadeiro Mastermind, ele não pode quebrar as regras. Ser injusto é tipo nada perdoável. Hold up. Como é que... O que você está dizendo? Jogos da morte são feitos para serem assistidos. Se quem está assistindo percebe que não tem por que ficar se apegando às regras, então não teria por que uma pessoa fazer um jogo da morte em primeiro lugar. Mas o Monokuma tem seguido as regras bem à risca até agora, o que torna o jogo bem mais interessante. E é por isso que ele concordou com o meu plano no mundo virtual. Que quer dizer que o Monokuma está ciente de que alguém está nos assistindo. Nesse caso, eu não tenho dúvidas de que o jogo da morte está sendo mostrado para alguém. What did you say? Então, isso é algum tipo de show? Mas quem estaria assistindo? Nós somos as últimas pessoas vivas, não somos? Yeah. Exatamente, a Flashback Light era o motivo de nos lembrarmos de tudo isso. Mas o Coquete pode estar certo, digo. Por que um jogo da morte não seria assistido? Eu não tinha certeza no início, mas depois dessa Class Trial não tem dúvidas. O Monokuma não pode fazer o que ele quiser. Ele está preso às regras desse jogo. Por isso que ele não poderia errar o culpado. Por isso que ele confiou no Shuichi. Faz sentido. Yeah. Exatamente como o Coquete disse! Se as regras desse jogo importam tanto, então tem que ter alguém assistindo! Um jogo da morte feito para ser assistido. Se for verdade, então... Quem? Quem está nos assistindo? Hey! Que história é essa, Monokuma? Esse jogo da morte é mesmo algum tipo de programa para alguém? Quem sabe? Ah, o quê? Então você não vai nos contar? Nós éramos amigos durante a trial! Fala sério, eu só estou feliz por vocês terem cooperado comigo! Humanos adoram ajudar, sabia? Eles pulam pra qualquer oportunidade que eles têm de dar uma mãozinha! Então, aqui está outra pergunta. Quem é você de verdade? Se o Coquite, o remanescente do desespero, não é o Mastermind, então quem é o verdadeiro Mastermind? É outro remanescente do desespero como ele? Eu jamais daria resposta em um cliffhanger como esse! Fim do episódio, pessoal. Ok, voltamos. Por que você é tão fofo? Sério? Eu entendo que esse seja o plano do Coquite, mas... Por que você concordou com ele, Kaito? Por que você concordou em matar o Coquite? Não é óbvio? Foi só porque ele salvou a sua vida. Você deveria só ter ignorado ele. Era melhor que ele morresse de qualquer forma. Era um pouco difícil ignorar um cara tão persistente como ele. Como é? Céus. Eu me pergunto há quanto tempo ele tinha planejado esse esquema maligno. What? É, mas matar você? Don't screw around. O que você tá falando? Você quer que eu te mate? Eu sabia que essa seria a sua reação. Mas... tem certeza disso? Porque se esse veneno acabar me matando, então... a máquina quem será a culpada. E o seu crime será exposto para todos facilmente. Well, yeah. Se isso acontecer, então a Maki e eu teríamos morrido sem motivo nenhum, certo? O que é exatamente o que o verdadeiro Mastermind espera. O quê? Droga! Você tá jogando sujo! Isso era por isso que você tinha me dado o antídoto! Eu sou o verdadeiro líder supremo, não sou? Não tem nada que eu não consiga fazer pra vencer. Até mesmo me sacrificar!
Holy shit. Meu Deus do céu. Enfim. Essa é a nossa chance. Nossa chance de acabar com o jogo da morte. É por isso que você tem que me matar. Para que possamos vencer e arruinar esse jogo da morte. Nós vamos trazer o verdadeiro Mastermind à tona para todos verem. Nós iremos mostrar o verdadeiro desespero. Oh, shit. Então todos que morreram poderão descansar em paz. Ah, droga. Eu tô morrendo rápido. Então vamos começar logo com isso. Damn. Droga. Você tá falando sério, cara? Mas é claro que eu estou. Wasn't boring, right? That punk. Então ele chantageou você me usando? Não, eu concordei com o plano dele quando eu ouvi as palavras arruinar esse jogo da morte. Jeez. Ele era louco, mas fez pensar que tinha alguns planos bem loucos também. Nós precisávamos de planos loucos para poder ter alguma chance contra o Monokuma. Sim, mas... Eu apostei nessa chance. Não tinha outra escolha. Porque eu estava ficando sem tempo. Tempo? Could it be... Kaito, você está falando da sua saúde? What are you talking about? Mas você disse que estava bem. Você disse para mim... Pra não me preocupar sobre... Ah, foi culpa minha. Aquilo foi uma mentira. Ah, uma... mentira? Ah, é, tá bem mal a situação. Eu tô no meu limite, só falando com vocês. Não, pode ser. Mas... queria saber como isso aconteceu. Eu não me lembro de nada. Nas minhas memórias, eu estava bem durante o exame de saúde que eu tinha feito no meu treinamento. Ele estava bem durante o exame. O que significa que... Could it be... Talvez seja... O vírus, Kaito. What? O vírus? If I remember correctly... Uma das pragas que fez o mundo inteiro desabar. O vírus foi carregado por meteoros que se espalharam por todo o planeta. A Hope Speak Academy, junto com o resto do planeta, estava em perigo de extinção. Mesmo se tivéssemos chegado até aqui, triunfando por cima de tanto desespero, nós seríamos apagados quase que instantaneamente pelo vírus. Could it be... Deve ter alguma coisa a ver com o vírus. Kaito! Você não usou a Flashback Light, então você não deve se lembrar disso. Mas... não era suposto de sermos imunes? Well... Ah, talvez o vírus tenha sido só adormecido enquanto vocês estavam sendo selecionados para o Gopher Project. To tell you the truth... Vocês poderiam estar infectados desde o começo, mas... não mostraram sintomas até recentemente. What did you say? Como é que é? Kaito... está infectado pelo vírus, mas... como? Jeez. Eu não sei do que você está falando, mas... eu acho que eu estou bem ferrado, não é? Bem, eu sabia que isso ia acabar acontecendo. Por isso que eu concordei com o plano do Kokichi. Mas sabe... para descobrir sobre o plano, eu achei que foi uma ideia incrível. Hey, so... O Kit tinha me dado todo o esquema dele. E... eu pirei quando eu li tudo. Ou só olhei a imagem, porque eu não sou muito de ler. Era um bom plano. Eu achei que poderia ser bom pra enganar o Monokuma. Mas eu sabia que o Shuichi ia acertar no fim das contas, não é? Huh? Que... oh, cara... Well done! Ah, exatamente como eu disse. Bom trabalho, Shuichi. Você realmente é especial. Well then. Kaito, você... That's right. É, eu sabia que vocês iriam descobrir no final. Got it.
Foi por isso que eu entrei nesse plano com o Kokichi. Menti pra vocês o tempo inteiro daquele jeito. Mesmo se eu acabasse ferrando durante a trial, eu sabia que o Shuichi ia descobrir a verdade. Exatamente o que eu espero do meu parceiro. Why? O quê? Mas por quê? Você sabia que eu iria descobrir, então por quê? Se você sabia que era inútil desde o começo, por que você foi tão longe? Não foi inútil. Eu acabei com um grande sucesso aqui. O quê? Por causa de todo esse plano do Kokichi fingindo ser o Mastermind. Got it. Nós conseguimos chegar mais perto da verdadeira identidade desse cara. Nós chegamos? Eu não faço a menor ideia de quem é. Agora só ficou mais confuso ainda pra mim. Se não era Kokichi, então... Atrás dessa verdade, tem que ter uma pista que leva à verdadeira verdade. A verdadeira verdade? Yeah. É, sem dúvidas. Foi por isso que o Kokichi deu a vida dele. But... Você está falando como se ele fosse seu parceiro. Quando ele te odiava bastante desde o começo. What? Eu odiava ele também. Pra ser sincero, eu ainda tô bem puto com ele. Ele me fez passar por poucas e boas, pra no final... até depois disso. Ele ficou mentindo o tempo inteiro, até depois da morte. Hey! Está ficando difícil de respirar, então... Será que tem como você... Então, posso só perguntar mais uma coisa? Você quer arruinar o jogo da morte, mas... Você continua dizendo quão divertido é esse jogo. Isso... Obviamente foi uma mentira também. Como... Um jogo em que você é... forçado a jogar pode ser divertido. Eu tinha que pensar nesse jogo como diversão pra sobreviver! Eu tinha que mentir pra mim mesmo! Ora seu! Aquele bastardo que criou esse jogo pra brincar com as nossas vidas! Ele tá se divertindo com isso! Isso me deixa fora do sério! Por isso que eu tinha que fazer qualquer coisa pra acabar com esse jogo! Kokichi disse aquilo? Pode ter sido só uma mentira também. Ele provavelmente disse só pra cooperar com ele. Foi realmente uma mentira? Eu acho que suas palavras antes da morte não seriam nada além da verdade. It's a lie! Não, definitivamente é uma mentira! Ele não é do tipo que choraria pra isso. Eu me pergunto... que era verdade ou não? A verdade ou mentira? Mesmo agora, no final... Eu não entendo, Kokichi. Talvez... Que ele tenha mentido o tempo inteiro. A verdade em seus olhos também era mentira. Kokichi estava atrelado a mentira o tempo inteiro. Estava dentro dele, sabe o que ele quis dizer? Bom, essa foi toda a minha explicação. Agora, finalmente, preciso pedir desculpas ao Shuichi. O quê? Pra mim? Ser honesto, eu tenho inveja de você. Hã? Inveja? That's right. Porque você sempre teve salvando a gente, sabe? Suas habilidades de detetive nos mantinham vivos. Você era legal demais, cara, e eu fiquei frustrado com isso. Então é por isso que eu peguei pesado com você. Foi mal. That's wrong. Ei, não, Kaito! Isso não é verdade. Hey! Eu só estive confiante o tempo inteiro porque você estava aqui comigo, Kaito. Quando você me fez o seu parceiro, você disse que você tomaria toda a responsabilidade e... Foi por isso que eu consegui aguentar tudo aquilo. Se você não tivesse falado comigo, então...
Até mesmo eu... Uá! Não! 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 Kaito! Não, Kaito! Por favor! Não, cara! Kaito, você está bem? Como eu posso estar bem? Eu estou prestes a morrer! Pode apostar! Então é por isso que é hora da punição! Hora da punição? Eu não vou deixar! I won't let you kill him. Eu não vou deixar você matar o Kaito! Oh, você planeja entrar no meu caminho? Você sabe o que vai acontecer com você se fizer isso, não é? Eu não ligo pro que aconteça. Eu já planejava matar você desde o começo. Sim, estamos determinados a lutar agora. Cut it out. Não! Parem! Não, Kaito! Eu não posso deixar você morrer assim, Kaito! Eu não ligo se você está doente! Não ligo se estiver morrendo! Eu não vou deixar o Monokuma tocar em você! Que? What? What was that? Qual é a graça? Hey, hey. Eu só estava pensando na vida e... O quão insubstituível ela é, sabe? Huh? O quê? Quando uma vida acaba, as pessoas mais próximas a ela choram pra caramba! Mas se você pudesse, de alguma forma, reciclar essa vida... Então as pessoas não iriam precisar lamentar tanto, não é? That's nice! Se pudéssemos reciclar a vida, o mundo estaria cheio de esperança! Esse é o meu ponto! O que você está... Tá legal, crianças! É hora de... Reentrar! Ué? Reentrar? Eu não pensei numa palavra melhor. What the fuck? Rise and shine, your sign! With our powers combined, we are the Monokuma! Que? Como assim? Isso não tava no roteiro! Monokuma! Eu, Monotaro! Não importa como você leia isso, fale, eu sou o Monotaro ainda assim. Mas aqui é mentira! É estranho. O que tá acontecendo aqui? Eu tô confuso! Eu nem lembro como faz a sua voz, cara! Vamos destruir o Monodam! What did you say? Como é que é? Os Monokamas não tinham sido destruídos? Sim! Aqueles velhos Monokamas foram destruídos, mas esses daí são os últimos modelos mais novos! Eles ainda estão com algumas coisas da fábrica, então... Eles são marcas novas, sabe? Mas quem liga? Eles são os Cubs e estão de volta! Eu não estou mais sozinho, miserável! What was that? Você... fez eles voltarem à vida assim, simplesmente? You guys. E vocês também são muito substituíveis também! Talvez não tanto quanto os Monokubs, mas... Encontrar outras pessoas para participar do Jogo da Morte é fácil se você parar para pensar! Encontrar outras pessoas, mas eu não faço ideia do que está acontecendo, mas ele está certo. Nós somos adoráveis e tal, exceto Monodama, é claro. What? Eu não acredito, cara, eu não queria que eles voltassem. Quer saber de mais uma coisa? Não, eu não quero, Monokuma, eu quero que você morra no inferno. Agora que os Monokubs voltaram, eu tenho os Exiles de volta para o meu lado para me proteger! Ainda querem me desafiar? Isso é mal! Se ele tiver os Exiles, então... Então o quê? Não importa! Eu não vou deixar você matar o Kaito! Eu vou lutar até o fim! Pare! Mesmo que você... lute contra os Exiles! Você só vai morrer, droga! O controle remoto e a Electro Bomb foram destruídos pela prensa. Não. Não. Eu não vou desistir. Mark and Roll! Já chega de... Eu nunca me senti assim antes. What? Eu sempre lutei pra matar, mas...
Essa é a primeira vez que eu vou lutar pra proteger alguém. Hã? E eu nunca... Eu nunca recebi o apelido como McRow antes. What the fuck? Eu nunca... conheci alguém tão teimoso como você antes. Eu nunca me apaixonei por alguém antes. What? McRow! Mac! Eu não quero que isso acabe. Apenas... I won't let you kill him. É por isso que eu não vou deixar você matar o Kaito! Eu não vou deixar! My bad. McRow... Me desculpa, mas... essa não é uma opção. Eu não tenho tanto tempo... como você pensa. Já está difícil só ficar em pé. Ai... Mas eu... Ei, McRow! Já te perguntei isso antes, mas... qual é o seu inimigo? Antes você se odiava tanto... e não gostava de si nem um pouquinho. E não tinha motivo nenhum pra... você tentar se distanciar dos outros. Você decidiu que... não merecia ter amigos. Não foi? Esse era o seu inimigo. Don't worry about it. Mas não se preocupe mais com isso, tá legal? Você tá bem agora. Você se apaixonou por um cara como eu. Você pode aprender a gostar de outra pessoa. Come on, man. Ei, não chore. Será que eu posso partir vendo um último sorriso seu? Vocês também. Eu não posso chorar, então, por favor, me deem um sorriso. Ok. Tá legal, Kaito. Eu não vou chorar. Eu também não. Eu vou aguentar firme. Eu vou... fazer o meu melhor. Ai. Eu não posso chorar, mesmo se eu quisesse. Foi mal pela demora, Murakuma. Você já pode começar. Okay. Pode deixar! Dun, dun, dun. Oh, céus! A minha primeira hora da punição! Eu não vejo a hora! Mas deixa eu dizer uma coisa pro Mastermind controlar o Murakuma primeiro! Get ready! É melhor estar pronto! Os meus amigos não vão perder pra você! É só isso. Agora, eu vou deixar o resto com vocês, pessoal! Acabem com esse maldito jogo da morte! Nós iremos. Então, por favor, não se preocupe. E Shuichi, não esqueça. Você não está sozinho. Você tem amigos, então... não tente fazer tudo sozinho. Entendeu? Ok. Sim. Tá legal, Kaito. Ok. Impossible is possible. E não esqueça! O impossível é possível! Você só tem que torná-lo possível! Ok. Sim. Obrigado, Kaito. Meu Deus. McRow! McRow! Quanto tempo mais você vai chorar? Sorry. Você deveria sorrir! Eu não posso. É impossível. Eu não consigo. Ah, mas é claro que não. Foi mal por te fazer chorar assim. All right. Tá legal então! Vamos acabar logo com isso! Kaito Momota. Luminary of the Stars. Uma punição especial, perfeita para a luz das estrelas! Ok, ok. Tá legal, não precisa falar de novo. Eu tô tão animado quanto você, vamos começar! Get ready.
Ah, é? Então que se dane! Eu não vou morrer do jeito que você quer! It's punishment time! Prova aqui, ó. Right? Kiba, você tá bem? Well, aquilo acabou de... Eu estou bem. Mais importante. Hey! Qual é o problema, Monokuma? Você tá com raiva que o Kaito venceu? Yeah. Como assim o Kaito venceu? Ele morreu antes da sua punição terminar. O Kaito não morreu pra sua execução. Okay. É isso aí! O Kaito não morreu pra você! É, a vitória é do Kaito! É, você tem razão. Eu não sei, mas... Aquele BC é um teimoso mesmo! Que a voz dele mudou? Bem, tanto faz! É como se isso tivesse terminado com o jogo da morte, então tá tudo bem! Não, acabou? É claro que não! Não está escrito nos regulamentos da escola. O jogo da morte vai continuar até que só sobre um culpado ou duas pessoas. Os regulamentos da escola. Então vocês estão seguindo as regras, não é? A única razão pra qual vocês seguem as regras é porque tem alguém assistindo. Não. Eu só quero um jogo da morte que seja interessante, mas... É, pode pensar o que quiser. That's wrong. Já basta. Já basta de toda essa porcaria, Monokuma! Eu fiz uma promessa ao Kaito. Eu vou acabar com esse jogo da morte. E eu daria a morte do Kaito algum sentido. Eu juro que eu vou manter essa minha promessa. É, nós não vamos deixar ele ter morrido em vão. Quem iria jogar esse jogo da morte de novo ainda? Já acabou isso. É... E você, Kibo, tá tudo bem? Vocês não poderiam cortar essa tensão com uma faca se quisessem. Por que vocês estão falando assim, afinal? É, como se fosse o último ato deles, mas eu acho que não vai ser assim. Ei, papai, vai, nos alimente. Queremos que você ajude a gente a coisar esse, a intensificar isso.
O Morosuke está agindo de novo. Ai, meu Deus. Ah, eu não aguento. Eles são tão fofos. Mudou de assunto assim? Acalmem-se, crianças. Eu vou passar o mês inteiro dizendo quanto senti sua falta. Um mês inteiro? Eu acho que isso não vai aguentar até o último capítulo. Droga, ela sabe. Eu vou falar tudo pra vocês enquanto eu os lambo com a minha lingona. Vocês crianças podem ir na frente e esperem por mim lá em casa. Hã? Por que que eu fiquei pra trás, afinal? Eu só queria dar o prêmio pra vocês por terem trabalhado tão duro. Nós não teremos isso. Vai embora logo. You're really bugging me. Falando nisso, eu não sei de onde vocês tiraram a ideia de que o jogo da morte pode acabar. Não há nada que um participante possa fazer para acabar com esse jogo. Sem chances, entendeu? Não. Esse jogo vai continuar e continuar por muito mais tempo! Enquanto eu gritava, o Monokuma sacou um... Hã? Uma flashback light? O quê? Hã? O quê? O que que aconteceu? O que que você fez? Isso foi uma flashback light? Ela tá quebrada? Eu não lembro de... Eu não sinto de lembrado de nada. Essa flashback light tem um efeito especial. Em breve vocês lembrarão. Vocês vão se lembrar que o desespero é sua única opção aqui. E a esperança não existe mais. Que... O jogo da morte jamais vai acabar! Então, mano, que uma saiu. Ele declarou que o jogo da morte continuaria. Ele declarou que não há esperança. Depois daquilo, eu não me lembro de como nós voltamos. Levou um tempo para eu aceitar a realidade de que o Kaito havia partido e... Não só o Kaito, mas... O Kit também. Alguém que nós confiávamos e alguém que não confiávamos nada. Nós perdemos ambos. Mas... Nada disso foi em vão. Porque nós conseguimos... Chegar ainda mais perto da verdadeira identidade do Mastermind. What the fuck? Não! Ela voltou? Mas... Como assim? Você só pode estar brincando! Eu não acredito. Não! Isso não é... Junko! Eu tô sem palavras. Eu quero morrer. Eu não... Vocês não fazem... Such despair. Eu odeio você profundamente, mulher. Eu não consigo acreditar que eles reviveram ela pela terceira vez! Ou segunda, enfim, como você quiser imaginar. Então eu me encontrei parado no lugar onde treinávamos. O lugar onde Kaito e eu nos reuníamos. Meu coração me senti esmagado com a perda, mas ainda assim... Lá estava eu. Well, o que você faz aqui? Ah! Ah! Hey. Maki!
Então você veio também. Ok. Sim. Sorry. Cara, Maki, eu sinto muito. Pelo quê? Fui eu quem levei o Kaito a ficar contra a parede. Assim como a Kaede. Eu que acabei traindo quem era mais importante pra mim. É tudo culpa minha. Ah, não, você salvou a nossa vida, Shuichi. Você se sente solitário? Hã? Ei. Está se sentindo sozinho agora que o Kaito se foi? Ok. Sim. Solidão. Eu me sinto solitário, sim. E tão triste. O único motivo pelo qual ainda estou vivo até agora foi por causa do Kaito. Se ele não estivesse aqui, se ele não fosse meu amigo, então eu... Eu também. Eu não consigo me lembrar da última vez que eu chorei tanto. Eu me pergunto quanto tempo foi isso. Mas eu não irei mais chorar. Eu estou triste, mas sou grata ao Kaito. Grata? Sim. Eu queria dizer a ele o quanto eu era sozinha e triste. O quão grata eu era a ele. É por isso que eu não irei mais chorar. Eu não vou deixar uma lágrima mais cair. Eu quero mostrar a ele o quão importante ele foi pra mim. You're right. É. Eu acho que é o mesmo pra mim. Quero mostrar o quão importante ele era. Tenho certeza que nossos amigos que se foram não nos querem ver tristes. Obrigado. É. Ah, você está aqui, afinal. Yeah. Assim como eu pensava. Jeez. Eu sabia que vocês estariam aqui porque eu usei um feitiço pra encontrar vocês. Sumugi, Himiko. Se você não se importa, podemos juntar vocês nesse treino? Hã? Eu vou treinar com tudo que eu tenho para que possamos acabar com esse jogo da morte juntos. Nós vamos acabar com esse jogo juntos? A Himiko e eu prometemos ao Kaito. Okay. É, nós prometemos que trabalharíamos juntos para acabar com o jogo da morte. E não podemos perder para o desespero. Ok. É, você tem razão. O Nakuma disse que não tem esperança em lugar algum, mas ele está errado. Há sim uma esperança. Meus amigos são a minha esperança. My friends are my power! Ai, Mikkel. Kaito disse que eu não estava sozinho. E ele tem razão. Eu tenho amigos, afinal. Não só amigos aqui, mas também amigos que já partiram. Todos eles nos deram sua esperança. É por isso que eu irei viver. Eu quero viver por todos aqueles que morreram. O desespero não pode me derrotar. Eu irei aguentar firme e sobreviver custe o que custar. Obrigado, Kaito. Muito obrigado. Let your sweat wash away all your sadness, fear, worry, and hardships. Just start moving your body and your pain will become memories before you know it. Then you should train too. Well, I don't have anything to worry about. Cause, I mean, I'm Kaito Momota, Luminary of the Stars. Você é, hey! No fair, Kaito!
Falando nisso... O que aconteceu com o Kibble? Alguém sabe pra onde ele foi? Hã? Kibble? Eu não sei. Nha? Que aquele garoto tá fazendo? Eu acho que robôs não precisam de treinamento no fim das contas. Mas com todos nós aqui, eu meio que queria que ele viesse também. Ela tem razão. Seria estranho não estar aqui agora, digo. É o Kibble, afinal de contas, ele estaria... Olá? Too quiet. Ah, não. And yet, this silence is quite refreshing. Meu Deus, não. I used to hear my inner voice with perfect clarity. It would fill me with the power of hope, guide me along the right path. Que papo é esse, Kibble? O que tá rolando? All I hear now is silence. Hã? That silence means my will is now my own. Even if despair is all we have to choose. Even if hope no longer exists. I will never give in to despair. Eu achei que ele ia falar que ele é o máximo. I will end this. É! No todos nós iremos! I will force this to end. This school, this ultimate academy for gifted juveniles, is steeped in despair. Huh. Well, what the fuck? Ele virou Azrael! Ele literalmente virou Azrael plus fire! What? Ele voa! And I will destroy it. Hã? Huh? Oh, Kibble, pelo amor de... What the fuck? Kibble, não! What? What the fuck? Não! Você não pode terminar um capítulo desse jeito! Só pode estar brincando! Quê?